A cunha, menino. Tá ligado? É, seguinte, rapaz. Falta alguma coisa na sua vida? A professora chegou na sala de aula e perguntou isso aos alunos. Disse, sempre falta alguma coisa na nossa vida. Aí Mariazinha disse, lá em casa não falta nada, professoras. Como assim não falta nada? Lá em casa, papai tem carro, papai tem moto, papai tem uma casa boa, lá tem banheira de hidromassagem e tudo. Aí a professora disse, mas seu pai tem uma lancha? Tenham. Pois é. Então sempre falta alguma coisa. Aí Pedrinho disse, ei professora, o meu pai tem tudo que o pai da Mariazinha tem e tem uma lancha. Então meu pai não falta nada. Falta. O seu pai tem avião? Não, tem não. Aí Paulinho disse, professora, o meu pai tem avião. Meu pai tem lancha, tem tudo que o pai da Mariazinha tem e tem avião. Então não falta nada. Falta, meu filho. Sempre falta alguma coisa. Falta amor. O seu pai vive com a sua mãe? Não, meu pai é separado, tá vendo? Então falta alguma coisa. Aí Sininho disse, então lá em casa não falta nada. Como assim? Seu pai tem tudo? Tem. Não tinha não, mas a minha irmã chegou lá em casa esse dia com um namorado novo pra apresentar pra papai. Quando papai olhou, tava ele com aquelas calças assim, aquela cueca enfiada aqui atrás, com a camisa do Flamengo cheia de tatuagem pelo corpo, aquele cabelo rastafari. O meu pai olhou assim e disse, era só o que tava me faltando.